Bom dia, pessoal, meninas e meninos, tudo bem com vocês? Espero que sim! Hoje mais hoje estamos aqui para gravar esse vídeo, primeiramente agradecer a nosso Senhor, obrigado, meu Deus, por essa oportunidade e agradecer a todos vocês. Ai, um grande beijo a todos, muito feliz com tudo. Pessoal, hoje nós vamos fazer lasanha. Então aqui já está a água fervendo, eu coloquei um pouco de sal e um pouco de óleo. E agora a gente vai colocar os macarrão. Eu vou usar, pessoal, esse pacote de meio quilo de lasanha. Tem pessoas que já compram a massa já pronta, né? Aí a gente vai colocando os macarrão. Minha vasilha maior é essa, pessoal, espero que dê certo. Vamos descendo aí. Ó, enquanto isso, eu já coloquei, pessoal, ó, o frango pra no fogo, na pressão, pra ser mais rápido. Aí o frango já tá aqui, eu vou já desfiar. Ó, o frango eu já coloquei pra esfriar. Eu só coloquei com temperinho normal e coloquei pra cozinhar na pressão. Esse vídeo da lasanha vai ser um pouco demorado, porque tem várias etapas, pessoal. E complicado, Matheus. Dá bom dia, Matheus. Bom dia, gente. Por que, Matheus, complicado? Porque vai... Dá de sair daqui aí pra sala também. Aí tem que estar trocando de lugar. O Matheus tá me ajudando, que a sala ainda hoje dorme, né, Matheus? A sala só acorda 4 horas da tarde. A Sarinha falou que já tá acordada. Então, pessoal, é isso, ó. Colocando os macarrão. Pronto. Eu acho que eu não vou usar. Não sei se eu uso uma coisa desse todo, mas eu acho que aqui já tá suficiente bom. De macarrão, né? Já, Matheus? Eu não sei. Não entendo nada de... Entende de quê, Matheus? Ah, sentando de informática. Informática. Ele gosta de informática, ele gosta de mexer com coisas que se referem à tecnologia, né, Matheus? É. Tudo que se refere assim, olha, quando ele era pequenininho, quando ele ganhava um carrinho, tudo que ele ganhava, a primeira coisa que ele fazia, pessoal, ele não ia brincar, por incrível que pareça. Ele pegava o carrinho, ele abria, a curiosidade dele era saber o que tem dentro dos carrinhos. Aí ele abria, aí ele mexia lá, pronto. Ele era muito curioso no que se refere a isso. Então hoje eu lembro, né, Matheus? Era os carrinhos que eu lembrava. Aí eu matei, o meu filho esculhambou o carrinho. Ele tinha, assim, a curiosidade pra saber o que, que tinha dentro do carrinho. Eu vou colocar logo esse pacote todo de lasanha. Vou deixar só esse pouquinho. Porque se sobrar, eu faço outra pequenininha. Que aí o Matheus vai comer lasanha a semana todinha, né, Matheus? Aí sim. Aí você vai deixar agora, olha. A panela deu certo, ó. Porque quando ele vai molhando, ele vai amolecendo, ele vai diminuindo o tamanho, ó. Ó. Aí aqui a gente vai deixar o macarrão. Enquanto o macarrão tá sendo cozido... Aqui na panela, eu vou começar a desfiar o frango. Vou lavar minhas mãos mais uma vez. Espera aí, Matheus. Tá. Vou enxugar minhas mãos com o paninho que eu ganhei. Pessoal, desculpa. Tô enxugando minhas mãos, pessoal. Agora a gente vai desfiar o frango. Enquanto o macarrão cozinha, como eu já cozinhei o frango, eu cozinhei como, já que tu cozinhou esse frango? Matheus, tá vendo zoado aí? Eu cozinhei esse frango como, pessoal? Eu coloquei um normal, coloquei sal, primeiro eu cortei o frango, escaldei, depois coloquei tempero seco e o sal e levei pra cozinhar e as verdurinhas. A
Agora eu tô tirando os ossos, bem aqui. Só que tá um pouco quente ainda. Mostra aqui, mãe, pra câmera. Você pode também usar... Só que essa vasilha eu vou trocar, porque ela tá muito pequena. Tá bom. Tô muito miúda, eu vou colocar aqui em outra, pessoal, porque... Eu gosto de guardar as coisas, tudo que eu vou usando, mesmo estando limpo, eu gosto de passar no ar. Coloca nessa outra, ó. Porque essa outra tava muito miúda. Aí o Matheus gosta muito de lasanha, como eu já falei, ele é a Sara. Ainda agora eu fui comprar um cheiro verde ali, pessoal. R$1, olha. Esse moinho de cheiro verde, R$1. Eu achei assim um absurdo. Eu vou levar vocês ainda, pessoal, nas hortas. O que, que é horta? Um lugar muito grande que vende muita cheiro verde, vende muita alface. De falar, o pessoal tá perguntando da minha horta. Essa semana eu vou fazer um vídeo mostrando minha hortinha. Os preparativos, eu vou essa comprar semana... o adubo, né? Sim, essa semana, né, Matheus? Uhum. Se o Matheus não estudasse o dia inteiro, eu ia pedir pra ele ir lá comigo, né, Matheus? É, mas eu acho que... Essa semana, Matheus, bora lá? Vou ver. Rapidão. Que aí o Matheus me ajuda a trazer o estrume, o adubo. Estrume. E aí a gente já filma lá pra vocês conhecer. Eu nunca vi... Assim, eu já nunca fui assim muito lugar, mas eu acho que não tem não, né, Matheus? O quê? Um lugar que tem tanta horta como aqui. Tem, mãe. Nos interior. Não, meu filho, mas assim, pessoal, é assim um... Quantos quilômetros é, Marco, mais ou menos, só de horta? Uns 3, 4. 3, 4 quilômetros só de horta, pessoal. Não é exagerando, é... É porque ela fica, as hortas ficam aqui e a avenida aqui. Aí fica aquela avenidona. Aí a gente, quando vai assim, a gente vê muita horta mesmo. Muitas pessoas sobrevivem das hortas. Pessoal, então pra esse vídeo não ficar muito longo, eu vou continuar só desfiando o frango. Já já eu volto mostrando o frango todo desfiado e tirando o macarrão daqui pra vocês verem, tá bom, pessoal? Já a gente volta. Pronto. Então, pessoal, voltando, ó, o macarrão já tava no ponto. Eu escorri ele, lavei, aí coloquei no escorredor de macarrão. Aí agora eu vou deixar ele abertinho aqui, ó. Eu coloco ele abertinho aqui, ó. Pra quando eu for precisar, ele já vai estar no ponto. A senhora já mostrou qual é o macarrão, né? Já, Matheus. Uhum. Macarrão pra lá, amanhã. Ó, eu vou colocar aqui pra quando eu for usar. Tá tudo aberto. Ainda vai demorar. Pessoal, lasanha tem um processo doido, né? Uhum. Né, Matheus? É, sim. Essa massa, ela amoleceu muito rápido mesmo. Enquanto isso, eu já cortei a verdura. Cortei a verdurinha. O frango já tá ali esfriando. Então, já a gente volta mostrando como fazer o molho branco, né, Matheus? É, o molho branco. Já mais volta, pessoal, mostrando. Pronto. Já. Liga bem, Matheus, pessoal. Não dá descrição. Tá bom, já achei bem aqui. Então, pessoal, voltando, eu tinha esquecido de falar os materiais, desculpa. A gente, pra lasanha, a gente vai precisar de...
Os ingredientes, desculpa. Um peito de frango. É, mostra pra câmera desfiado, aí. Desfiado, cozido, mostro, tá desfiado, bom. Só no ponto. Você vai precisar de meio quilo de massa de lasanha, macarrão de lasanha. Você vai precisar de um pacotinho de milho verde, uma caixinha de creme de leite e um extrato de tomate. Vai precisar de verduras, ó. Um tomate, a cebola, cheiro verde, pimentão. O extrato de tomate é o ketchup, é? É. Não, extrato de tomate é uma coisa, ketchup é outra. Extrato de tomate, mas eu não confunde. Para um molho branco, pessoal, você vai precisar de quê? Aí eu já falei o material da lasanha. Agora, para um molho branco, você vai precisar de quê? Um copo de leite. Duas colheres de margarina ou manteiga. E uma colher bem cheia de trigo. Aí a gente vai fazer já o processo do molho branco. Você vai pegar um papel. Vai colocar a margarina. Duas colheres de margarina para fazer o molho branco. Ó, coloca a margarina. A margarina vai derreter, ó. Quando a margarina estiver toda derretida, eu vou já mostrar pra vocês como fica. Ó, a margarina derreteu já, completo. Você vai colocar o trigo, ó. Colher de trigo. Pode ser também maisena, viu, pessoal? Aí você começa a mexer, desmanchando todo o trigo. Quando você vê que o trigo tá todo desmanchado, você vai colocar o leite. Esse é o molho branco, que vai na lasanha. Como já tá todo desmanchado o trigo, eu vou colocar o leite. E agora, vou misturar. O Shrek só fica pra lá e pra cá. Cuidado aí, Matheus. Aí tem que desmanchar todas essas bolinhas. Aqui o processo é lento. A senhora sabe pausar? Não, eu posso levar direto? Porque eu já vou mostrar o frango. Eu acho que eu vou levar direto, pode deixar. Ah, mas peraí, deixa eu passar aqui. Ou então tu quiser ficar aí, fica. Ó, quando você vê que ele já tá ficando, como é que se diz, grosso, você joga mais o leite, ó. Por etapas, duas etapas. Joguei o copo todo de leite. E esse é o nosso molho branco. Ele já tá engrossando. Já vou começar a fazer o nosso frango. O peito de frango. Aqui você vai mexendo. Quando ele estiver bem grosso, aí é o tempo de desligar. Vou
Ó, pessoal. Eu acho que esse vídeo não vai dar de hoje pro ar, se vai amanhã. Mas se der hoje, hoje é domingo, né? Se não for hoje, vai amanhã. Tá bom, pessoal? Pronto, voltamos. Desculpa, pessoal. A bateria tinha acabado e a gente resolveu, ó. Ele ficou assim, ó, essa consistência, ó. Eu acabei de terminar o nosso molho branco pra lasanha. Agora eu vou continuar no frango. Vou precisar de quê? Pra fazer o molho do frango. Vou precisar de um... Como é o nome disso aqui, pessoal? Esqueci. É um caldo quinó. Fala alto. Um caldo quinó, pessoal. Ó. Pra fazer o nosso frango, o molho do frango. Pra lasanha. Já tem um óleozinho, aí eu tô refogando, tá bom, pessoal? Ele já tá se desmanchando o nosso caldo quinó. Aí agora, vou pegar o nosso frango, ó. O frango tá aqui, pessoal, ó. Um peito de frango. Já tá cozido, só, desfiado, só no ponto. Aí agora eu vou colocar aqui, ó. Coloquei. Agora eu vou colocar as verdurinhas. Que as verduras que eu falei que vai no frango, que é o nosso recheio. O recheio para lasanha vai um tomate, um cheiro verde, uma cebola e pimentão. Tem gente que gosta de pimentinha, coloca. Eu vou colocar as verduras. E agora eu vou colocar o extrato de tomate. Ó. Extrato de tomate. E vou refogando. Esse aqui vai ser o nosso molho. Tem gente que gosta de fazer com carne moída, né? Fazendo carne moída. Muito boa também, mas hoje a gente vai fazer de frango. Pode ser que outra vez a gente faça, né, Matheus? Pode ser. De carne moída. Aí você vai precisar de uma... Eu esqueci de tirar 21. Pera aí. Esqueci de tirar... aquela água aqui. Ó. Um pacotinho de milho, ó. Aí mexe. Nossa, esse tá ficando muito bonito, né, Matheus? Tá gostoso também. Chega a subir o cheiro, né, Matheus? Subiu o cheiro. Subiu o cheiro aí até no vídeo. Vocês estão sentindo, pessoal, o cheiro? Ó, e por último a gente vai colocar o nosso creme de leite. Tem pessoas que colocam, tem pessoas que não, mas eu vou colocar. Olha só. A boniteza que tá, pessoal. Ó. Muito lindo, né, Matheus? É sim. Eu acho que eu fiz muito recheio, não foi, Matheus? Não, mas aí já tá bom assim. Porque se der, eu faço duas, né, Matheus? Não, só uma grande. Mas eu acho que aqui vai dar de mais de uma. Tem muito recheio. Vai dar certo. Ó, pessoal, o recheio tem que ficar assim, bem cremoso. Não pode estar seco. Ó. E quando vai pro forno, não precisa ficar muito tempo não, porque tudo já tá cozido, né? Pré-cozido. Isso aqui já tá tudo cozido, o queijo já é pré-cozido, o... Como é, mas é o nome daquele outro? Que outro? Que vai junto com o queijo. O presunto? O presunto é pré-cozido, o macarrão já tá cozido. Então, pessoal, é isso, ó. O nosso molho principal, nosso recheio vai ser esse. Deixa eu ver aqui se tá bom de sal ou não. Tá uma delícia. Não tá muito salgado, não tá muito insosso. Porque se colocar mais do que um caldo quinó, fica muito salgado. Então é isso, eu espero que você esteja gostando, pessoal, ó. Nosso molho.
Nosso frango. Nosso recheio. Desculpa. Nosso recheio. Tá no ponto. Quando a gente voltar, vai ser só pra montar a nossa pizza. Já dá de montar agora, Matheus. A gente monta lá na sala melhor? Eu acho que na sala é melhor. Pois a gente vai já voltar montando na sala, tá bom, pessoal? Então, pessoal, voltando, a gente vai montar nossa lasanha. Vou começar pelo molho. Vou colocar o molho. Mais pra cá. Então, pessoal, você espalha assim, ó, bem espalhado. O recheio vai ser a primeira. Aí agora a gente vai pegar o macarrão. Ó, de um por um. Diz que é bom colocar primeiro o recheio por baixo para que ela vinha cozinhar mais o macarrão. Né, Sarinha? É. Tá bom dia, Sarinha? Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? E assim você vai montando, pessoal, sua lasanha. A massa da lasanha. Ó. Vendo uma grudou aqui, tô desagrudando. Não vai dar certo. Hoje a Sarinha vai comer muita lasanha, né, Sarinha? É. Então, pessoal, ó. A gente tá, ó, montando. Eu espero que o áudio esteja bom. Aí agora, pessoal, a gente já montou, né? Botou uma dessa. Agora a gente vai botar um molho branco, né, Sarinha? É. Mande molho branco. Ó. Esse molho ficou muito cheiroso. Tirando só margarina. Ó, aí você espalha bem. Ó. Ó. Espalha bem o molho. Ó. A gente tá espalhando, ó. Só mais perto, Sarinha. Não sei se tá pegando meu rosto não, né, pessoal? O principal é aqui. Aí agora a gente vai pro... Agora a gente vai pro queijo? É, Sarinha? É. Agora a gente vai colocar uma de queijo. Ó, pessoal, ó. Ó. Fatia, ó. Ó, de queijo. Ó. Ó, você vai colocando. Acho que só vai dar quatro, né, Sarinha? Porque a minha não é muito grande, não. Vou colocar mais um no meio pra ficar bem recheada. Mas você que quiser colocar mais, pode, né? Ó, tô usando a vasilha que minha amiga me deu, ó. Tá servindo muito, né, Sarinha? Sim. Ó, agora eu vou colocar o presunto. Ó. Ó, pessoal. Ó. Pessoal, essa zoada lá na casa da vizinha, tá bom, pessoal? Que vocês vêm entender que não é aqui, né, Sarinha? É. Agora eu vou colocar mais recheio. Ó. O recheio ficou muito bonito, né, Sarinha? Sim. Bem recheado mesmo, ó. Nossa. O Shrek tá ali fazendo zoada com o Matheus. Eita, Matheus. Agora a gente vai colocar mais uma de macarrão. Né, Sarinha? É. Então, pessoal, ó, a gente continua montando aqui, ó. Ó. Ó, a gente continua montando. Desculpa aí, pessoal, qualquer coisa, tá bom? Ó. Ó. Agora a gente vai colocar aqui por cima o resto do molho branco.
Tapa. E agora a gente vai colocar o presunto e o queijo mais uma vez. E nossa lasanha já vai estar já no forno. A gente já volta mostrando como ficou. Ó, eu só arroz. O molho, sim, Sarinha. Tenha paciência aí. Aí eu vou colocar o presunto. Ó. Sim. Sim. Desculpa. Ó. Colocar a Sarinha. Sarinha está sonhando, né, Sarinha? Pessoal, a lasanha sai bem salgada, tipo o preço para fazer, né? Pessoal, gasta mais de 20 reais. Muito mais. Porque só o queijo aqui em Teresa na Piauí tá 25 no supermercado. Aí eu vou colocar um pouco de orégano. O que tu acha, Sarinha? Por cima. Melhor o queijo ralado. Sim, eu posso colocar queijo ralado e orégano também. Mas o orégano não vai dar gosto, né? Uhum. Bem que ficou meio assim. Deixa eu colocar aqui no deixamento. Então, pessoal, ó, a gente vai levar pro forno nossa lasanha. Vou já colocar o queijo ralado. Vou pegar aqui o saquinho, ligeiro. Ó, a gente vai colocar um pouquinho de queijo ralado, ó. E vai levar pra assar. Já já nós voltamos mostrando como ficou a nossa lasanha, tá bom, pessoal? Então, pessoal, voltando, ó. A nossa lasanha já tá pronta, ó. O queijo tá todo se derretido, ó. Ó, ó, ó. Todo se derretendo, desculpa, ó. Ela já tá pronta. Ela ficou quase meia hora no forno. Ó. Tá muito quente, pessoal. Não sei se eu vou conseguir tirar um pedaço pra mostrar. Muito cheiroso, né, Sarinha? Tô tentando, pessoal, aqui tirar um pedaço pra vocês verem. Esse queijo chega. Vamos ver se eu tiro com a espátula. Quente, pessoal, porque ela tá muito quente. Quando ela esfriar mais, ela pega mais uma consistênciazinha melhor. Ó, pessoal, ó. Então, pessoal, ó. Nossa lasanha ficou assim, ó. Eu não vou experimentar, pois tá muito quente, viu? Eu espero que vocês tenham gostado da nossa lasanha, ó. Tá muito saborosa. Eu não vou experimentar mais só pelo cheiro. Então, eu espero que vocês tenham gostado dessa nossa lasanha. Eu tiro um pedacinho aqui. Então, é isso, pessoal. Ó, mostrei a lasanha. Fiz, espero que vocês tenham gostado. Desculpa qualquer coisa. Foi minha primeira lasanha que eu fiz. Eu nunca tinha feito lasanha. Usando meu pirex que eu ganhei. Então, é isso. Ó. Um grande beijo a todos. Onde estiver chegando esse vídeo, que você venha colocar a paz, o amor, a união em todos os corações. Um grande beijo. Fique com Deus. Estou muito feliz com tudo. E até o próximo vídeo. E tchau!